Sabe? É o momento de você saber entrar na vida de uma pessoa e também deixar que essa pessoa entre na sua vida dentro de limites e coordenação. Não adianta você... Já, já tentou ajudar uma pessoa que não quer ser ajudada? Vai lá e pega na mão dela e fala, vem, eu sei que você precisa de ajuda, vem. Você está invadindo a vida dela. E, se, e ela não vai ser ajudada se porque ela não vai se permitir. Ou o contrário, muitas vezes a pessoa, poxa, eu precisava de uma força sua, eu precisava de uma ajuda, não. Você está invadindo o meu poder pessoal. Não é isso. Se você puder, estenda a mão. Se não tiver o seu alcance, é diferente. Mas se você puder, estenda a mão. Porque você tem às vezes um conhecimento que a pessoa precisa. Às vezes não é nenhum conhecimento, às vezes é um sorriso, um abraço, um olhar, uma palavra bem colocada na hora certa. Né? Isso é uma coisa muito legal para a gente fazer. Uh, é.